Fala rapaziada do canal, LSR meu na voz, vamos para mais um vídeo. Hoje, mano, tô meio que cismado com a moto, que ela tá aparecendo uns probleminha na quinta marcha. Ela patinou, tá ligado? Ela, conforme esse ano, ela deu patinada, deu uma segurada, não é patinada, deu uma segurada, mas tipo uma pulada, tá ligado? E eu comecei a pesquisar e eu achei o que poderia ser, que muitos negados falam que pode ser embreagem, não sei o que, ou também pode ser a caixa de marcha da moto, mano. Por isso que eu desmontei aqui, ó, pra vocês verem, ó. É um barulho meio cabuloso, mano. Ó, dentro. Não sei se é normal, se não é. Aí, ó. Olha que nem uma folga não tem na transmissão e nem aqui nesse eixo aqui, ó. Nesse eixo aqui também, que é da caixa de transmissão. Caixa de transmissão não, caixa de marcha. Fica lá dentro. Tem a primeira, a segunda, a terceira, a quarta e a quinta. Então, ó, tem um barulho meio esquisito, mano. Eu não sei se realmente é a caixa, entendeu? E o que eu fiz? Eu tava na quinta marcha, ela ficava patinando não, ela pulava. Aí comecei a pesquisar, vi alguns relatos aí que podia ser embreagem. Regulei a embreagem, ela tava bem... O cabo do manete, o manete da embreagem tava bem duro já, então tava fazendo com que a embreagem tava pegando, o disco tava pegando, não tava assim normalmente frouxo, vamos dizer assim, liberto para poder rodar certinho o motor, tava aqui ranhando. E que eu fiz? Deixei uma folga, cara, uma folga de uns 25 mm, de 20 mm, assim, no manete. Se faz assim, não aciona a embreagem, porque se fizer assim, aciona. Essa folga tá solta. Fiz isso aí, deu uma melhorada na performance do motor. Ela não chegou a pular essa quinta marcha. Mas, tipo assim, tô sentindo que a moto não tá legal, cara. Aí eu já abri aqui achando que podia ser a caixa de marcha, que pode estar com jogo aqui, mas não tá, ó, tá rodando perfeitamente. Transmissão é tudo boinha, novinha. E eu vou trocar agora o óleo da moto também. Pode ser o óleo também, ou a faltinha de óleo, ou o óleo totalmente ruim. Eu tenho que dar uma lubrificadinha na corrente. E esse é um BOzinho, rapaziada, que eu tô com o pezinho atrás, mano. Não sei se também, no caso, for de mandar pro mecânico para poder ver e ele constatar que é a caixa de marcha, eu vou gastar um dinheirinho fora aí. Então eu tenho que gastar na roda também, a traseira, que eu passei num buraco, ela tá torta pra porra, mano. Tá torta que nem... É um 8, tá assim, ó. Eu consigo ver. Tá foda, mano. Tá zica. Mas isso aí, rapaziada, eu vou trocar o óleo, vou trocar o óleo. Então é o seguinte, quem tem que passar por esse problema, já coloca aí no canal, já pode ajudar quem tá com esse mesmo problema aí. De barulho estranho no motor, de pulando marcha, essas coisas. Então, ó, o barulhinho. Olha lá, ó. Não sei se realmente é o da caixa de direção, da caixa de marcha, ó. Não sei se dá pra escutar, que eu tô com a música no fundo aí, mano. Mas, ó. Ó. O barulho. Caso aconteça isso com vocês também, então vai o que? O que eu fiz, mano? O que eu fiz? Regulei a embreagem, deixa essa folga no manete de 25 mm. Tipo assim, você faz 5 manetes, não aciona a embreagem. Você olha lá atrás, lá embaixo, aquela garrinha que você joga pra frente, ela não pode movimentar. Ela começa a ter uma pressão, leve pressão, tá acionando a marcha, tá abrindo a marcha para entrar a marcha. Então eu fiz isso aí, deu uma melhorada. Não é que tá fora, ficou bom, não. Deu uma melhorada. Porém, vou trocar o óleo também. Tô achando que pode ser o óleo, mano. E é meu coração mesmo, tomar que eu tenho o motor. Se for o motor, eu tô fodido, velho. Se vocês teve algo semelhante também na sua moto, deixa isso no comentário. Deixa seu like aí pra fortalecer o canal. E é foda, velho. Tomara que não seja o motor, porque se for o motor, não tá fodido. E se realmente for a caixa de marcha, eu vou ter que levar pro mecânico e vou falar pra vocês quanto vai ficar. Se for caixa de marcha, eu tenho que gastar, mano. Eu vou gastar na caixa de marcha, vou ter que gastar na roda. Gastei no painel também. Todas as brincadeiras, acho que vai uns 1000, só na fitazinha, mano.
Cabo do velocino também estourou, tem que comprar outro. Tá foda, tio. O carnavalzão aí dá zica, hein? É isso aí, rapaziada. Então até o próximo vídeo aí. Agradecendo aí quem tá vendo, quem tá se inscrevendo no canal. Tamo junto, forte abraço. E é nóis. Até o próximo vídeo. Valeu, falou, vem no barco, vem com nós. Fui! Minha moto não é do ano, mas não foi papai que deu, entendeu? E se eu virar no grau, é problema meu. Minha moto não é do ano, mas não foi papai que deu. Escuta aí.